Gaúcha. Esse é Carlos Eduardo Évoli, comentarista do futebol Globo CBN. E o menino Évoli, na derrota hoje do Botafogo, a primeira derrota do Botafogo no Campeonato Brasileiro. 2 para o Goiás, 1 para o Botafogo. Tá repercutindo aqui, Évoli, demais, né, nas redes sociais. Queria tua opinião rapidinho, né? Acho que você já deu uma pincelada aí, né, nessa parte final. Essa questão aí da torcida do Botafogo. Poxa, como é que pode? É grande Flamengo.